Passamos a palavra à vice-presidente do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, Esther Alves Pacheco Henrique, que dará as boas-vindas. Bom dia. Eu gostaria de cumprimentar a mesa, né, cumprimentando o procurador Aurélio, agradecendo a todos pela presença, dizer da importância deste evento, né, e o Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência sente-se honrado com o convite. Nós que estamos lá iniciando nesse momento a plenária da 90ª reunião, né, e com pautas importantes também, mas fizemos questão de estar aqui com vocês e parabenizar pelo evento. Bom dia, muito obrigada. Passamos a palavra ao secretário nacional substituto da Secretaria Nacional de Promoção dos Direitos da Pessoa com Deficiência, Luiz Clóvis Guido Ribeiro. Bom dia. Bom dia a todos e a todas. Com muita satisfação que eu venho aqui representando a Secretaria de Direitos Humanos e a Secretaria Nacional de Promoção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. E quero trazer os cumprimentos da ministra Ideli Salvati e também do secretário nacional Antônio José. É com muita satisfação que a gente participa e colabora com qualquer entidade, órgão e organismo que trabalha na pauta da pessoa com deficiência, na promoção dos direitos e especialmente na inclusão da pessoa com deficiência. O que nos leva a crer que isto tem solução. A quebra de preconceitos que existem ainda hoje, é que impedem que a pessoa com deficiência, principalmente, se insira no mercado de trabalho. Né? Esses dias atrás, me perguntaram assim, Guido, qual o tipo de trabalho que a pessoa com deficiência pode fazer? Aí eu olhei para a pessoa que me perguntou e disse, olha, a gente tem que falar com a pessoa com deficiência e perguntar o que ela sabe fazer. Eu sei fazer uma coisa, mas não sei fazer outra. Então, a pessoa com deficiência é a mesma coisa. Então, está aí os preconceitos que a gente tem que começar a romper. Mas, assim, além disso, uma premissa que existe é a quebra do preconceito e também das condições de acessibilidade. Acessibilidade é aquela condição prévia para que a pessoa se insira no mercado de trabalho. Não adianta a gente criar vagas ou até capacitar as pessoas com deficiência e elas não conseguirem desempenhar suas atividades. Então é isso que eu acho que esses dois dias serão de reflexão e de um amplo debate. E acredito que é mais um passo para que as pessoas com deficiência realmente exerçam sua plena cidadania. Muito obrigado e um bom dia e um bom trabalho a todos. Gostaríamos de convidar também para compor a nossa mesa de honra o defensor do pueblo da Bolívia, Rolando Viegas. Falará agora a representante do grupo de trabalho da PFDC, Ana Hatchman. Bom dia a todos. Em nome do Grupo do Trabalho de Inclusão de Pessoa com Deficiência da Procuradoria Federal dos Direitos dos Cidadãos, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos que vieram aqui trabalhar conosco durante esses dois dias. Dizer para vocês que esse simpósio, ele já há alguns anos estava sendo pensado e sonhado pelo Grupo de Trabalho como uma maneira não só de promover os direitos das pessoas com deficiência, mas também de sensibilizar o Ministério Público Federal e o Ministério Público do Trabalho para essa importante função que nós temos, que é de promover ações em prol desse segmento da sociedade
que tem obstaculizado, inclusive fisicamente, o acesso ao, ao direito a que faz jus, né? Eu espero que a gente possa trabalhar bem, e eu espero que a partir dessa nossa reflexão, nesses dois dias, a partir de alguns encaminhamentos que serão dados nesses dois dias, a gente possa ter um bom trabalho também daqui para frente, né? E que não fique apenas nesses dois dias de discussão, mas que, ouvindo as pessoas com deficiência, verificando os problemas que nós temos que enfrentar, a gente possa efetivamente fundamentar uma atuação mais efetiva, mais eficaz em prol desse segmento da população. Bom dia a todos. O simpósio sobre inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho tem a honra em ouvir o Procurador-Geral de Justiça do Trabalho, Luiz Antônio Camargo. Senhoras e senhores, bom dia. Eu quero... As manifestações aqui estão sendo bem singelas e eu prometo que não vou fugir a esta regra, mas eu preciso fazer um cumprimento especial, carinhoso, do coração, ao meu amigo Aurélio Rios. A participação do Ministério Público do Trabalho neste evento se dá a partir de um convite especial do Aurélio, pela PFDC, e eu estendo também esse cumprimento à Fundação Pedro Jorge, porque viabilizou essa nossa participação. Vejo esta iniciativa como extremamente alvissareira. Perdoe-me, Aurélio, falar desta forma, mas às vezes nós buscamos uma intervenção com base em fogueira de vaidade. Nós não devemos trabalhar desta forma. A nossa atuação é sempre em benefício da sociedade. E a sociedade não se importa se é o Ministério Público do Trabalho, se é o Ministério Público Federal, se é o Ministério Público dos Estados. A sociedade quer saber que o Ministério Público brasileiro está cumprindo com a sua atribuição. Nós aqui, neste momento, estamos no Ministério Público Brasileiro cumprindo com a nossa obrigação. É uma saudação especial ao Aurélio, pela PFDC, e ao Ministério Público Federal e a todos os procuradores da República que estão aqui. Uma saudação especial à Fundação Pedro Jorge, que traz, né, neste nome a figura de um colega, né, que tombou no exercício do seu trabalho, cumprindo com a sua obrigação, e também uma saudação muito carinhosa aos membros do Ministério Público do Trabalho que estão aqui. E, é claro, a todos que estão aqui conosco, representantes da sociedade civil, perdão, de várias organizações não governamentais e do poder público que estão aqui conosco. Uma saudação a todos que estão aqui nesta mesa, neste momento, ao meu vizinho aqui, o Guido, que nós trabalhamos no mesmo prédio, né? O Ministério Público do Trabalho, a Procuradoria-Geral, funciona no mesmo prédio que funciona a Secretaria de Direitos Humanos. É um prazer enorme conviver com a Secretaria de Direitos Humanos, né? Não só fisicamente, mas cotidianamente, a nossa pauta em conjunto é enorme. Eu registro para nós, do Ministério Público do Trabalho, a enorme importância de participar deste evento e de debater formas de inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho. Tem sido um tema constante e cotidiano da nossa intervenção. Temos aqui alguns colegas, a doutora Lisiane Chaves, do Rio de Janeiro, que é a nossa coordenadora nacional, da coordenadoria que cuida, né, de enfrentar essas questões mais detidamente, mais organizadamente, e eu espero, com toda a sinceridade, né, que a partir daqui nós tenhamos mais e melhores formas de interferir neste tema de uma forma inclusiva, contribuindo decisivamente para que todas as pessoas com deficiência, para que todas as pessoas que apresentem dificuldades tenham a oportunidade de ocupar postos no mercado de trabalho, seja qual for a deficiência. É preciso ter consciência de que nós
podemos e devemos trabalhar nesse sentido. A minha palavra final é de satisfação. Guido já usou essa palavra aqui agora há pouco. E eu peço permissão a ele para usar também. É de satisfação. De extrema satisfação de trabalhar em conjunto com meu amigo Aurélio, com a PFDC, e de estar aqui com todos, né, em busca de um melhor enfrentamento para questões que são extremamente candentes e de extrema importância para o Ministério Público Brasileiro, como nós estamos aqui observando. Muito obrigado pela atenção. Tenhamos todos bons debates. O Procurador Federal dos Direitos do Cidadão, Aurélio Veiga Rios, encerrará esta fase. Bom dia a todas e todos. Queria, inicialmente, dar as boas-vindas a cada uma e cada um de vocês que vieram dos mais diferentes lugares do país, né, a sociedade civil organizada, nos movimentos que representam as pessoas com deficiência, e especialmente agradecer a nossa parceria e as nossas parcerias com cada uma das instituições que está aqui, né? Com a doutora Esther Alves Pacheco Henriques, né, vice-presidente do CONAD, um órgão importantíssimo, né, no trato das pessoas com deficiência. A minha querida Ana Carolina Roman, né, que também nesse ato representa a colega Luciana Loureiro, da Fundação Pedro Jorge, né? Isso tem uma história muito importante que eu vou contar daqui a pouquinho, né? O meu querido, meu queridíssimo Luiz Antônio Camargo, que mais do que um amigo, é um grande parceiro do Ministério Público do Trabalho. Aonde pudermos, estamos sempre juntos. E praticamente toda a nossa agenda de direitos sociais bate com a do Ministério Público do Trabalho, para a nossa alegria, né? E não fazemos disso, como disse o meu querido Luiz Camargo, uma competição negativa, mas fazemos um esforço de buscarmos a sintonia que sempre tivemos para que a gente possa sempre ter o Ministério Público Brasileiro juntos, né, num processo de transformação social, que é o que a gente deseja, né? E a sua presença aqui, juntamente com os colegas do Ministério Público do Trabalho, nos dá imensa honra e enorme gosto, né? Ao querido Luiz Clóvis Guido Ribeiro, né, que está aqui representando a nova ministra da Secretaria de Direitos Humanos, a ministra Ideli Salvatti, né, que entrou há pouco no cargo, né, repetindo a parceria que já tínhamos com a ministra Maria do Rosário, né, que volta à Câmara dos Deputados, mas fez um belíssimo trabalho. Eu queria aqui já deixar isso registrado, né, e dizer da satisfação de continuarmos a nossa parceria, Guido. Né, e agradecer a você e a todos da Secretaria de Direitos Humanos e, com isso, todos os órgãos governamentais que estão aqui. Né. Eu não poderia deixar de fazer um registro muito especial e também carinhoso à presença do meu amigo Rolando Vilhena Villegas, que é o defensor do pueblo da Bolívia. Né. A Bolívia recentemente inaugurou um observatório, né, para as práticas não só governamentais, mas as melhores práticas em favor das pessoas com deficiência, e por isso nós convidamos ele para estar aqui e contar um pouquinho da nossa experiência, né? Uma das boas coisas de fazer um debate de um tema tão importante como a questão da inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho é também analisarmos as boas práticas que possa ter sido iniciada por iniciativa da sociedade civil, né, Cláudia? Ou pode ser também por iniciativa de um membro do Ministério Público ou das agências governamentais. Mas a gente também não pode esquecer o contexto que nós vivemos, né? Nós vivemos na América Latina e há experiências muito positivas, né? E essa da Bolívia, especialmente, nós achamos extremamente proveitosa, e daí a minha alegria, Rolando, de tê-lo aqui conosco, né, e saber que daqui a pouco você estará aí fazendo a sua palestra, né? E com muito gosto vamos ouvir, suponência, sim? Graças. E, por último, né, eu queria fazer uma saudação muitíssimo especial à minha querida Ana Lúcia Hartmann, do nosso grupo de trabalho de acessibilidade, né, e que trabalha com a questão da inclusão, né, que tem feito um trabalho espetacular durante tantos anos, né. A nossa querida Eugênia
Gonzaga, que vocês conhecem, está presa no aeroporto, em algum momento vai chegar aqui, e a Ana Lúcia está aqui representando o grupo. Esse nosso grupo tem tido essa grande capacidade de multiplicar suas ações nos mais diferentes lugares da Procuradoria e de ampliar essa relação e essa parceria com a sociedade civil e com as agências de governo, né? Então, é a nossa porta de entrada das pessoas com deficiência e a nossa porta de entrada da sociedade civil preocupada com o combate permanente à discriminação e ao preconceito, né? Então, é um enorme prazer, mais uma vez, Ana Lúcia, ter vocês aqui com a gente. Eu não poderia encerrar sem fazer um agradecimento muito especial a toda a equipe da Procuradoria Federal de Direitos Cidadãos que está aqui, né? Mas muito especialmente a uma pessoa que é a Patrícia Ponte, né? Que eu gostaria de... Né? Onde está a Patrícia? Né? Bom, se não estiver aqui, está trabalhando, né? Mas eu queria que ficasse registrado que a toda a equipe da PFDC não seria possível fazer isso sem, especialmente, que a Patrícia Ponte, que acabou de chegar, tivesse a sua enorme dedicação e juntarmos todas essas pessoas para estarmos aqui. Eu preciso contar uma pequena história, gente, antes de dar o termo final. Isso aqui começou... A ideia de viabilizar isso é muito tempo, já havia muito tempo. Como a Ana Lúcia falou, essa ideia da gente trabalhar mais a questão da inclusão no mercado de trabalho envolvia para nós dois grandes desafios. O primeiro, o de não comprar uma briga com o Ministério Público do Trabalho, já que, rigorosamente, essa é uma atribuição deles, e eles têm feito um excelente trabalho durante o transcurso dos anos. E o segundo desafio era reunir a sociedade civil e o governo para a gente debater seriamente um aspecto que nós achamos que é uma deficiência não só do Estado brasileiro, mas do modelo de gestão de negócio do país, que é a não inclusão das pessoas com deficiência nessas várias plataformas de negócio sobre os mais diferentes assuntos que se tratam no Brasil. O Brasil se orgulha de ser a 7ª ou 8ª nação do mundo em termos de economia, mas nós temos, do ponto de vista formal, um aparato normativo que, enfim, bastante bom, para não dizer excelente, mas uma prática absolutamente medíocre em relação aos objetivos traçados. E a gente tem que, em algum momento, diminuir essa distância entre intenção e gesto, né? Se é mesmo o sinal que estamos dando para a inclusão, ela tem que ser verdadeira. Não podemos falar de uma inclusão retórica, que ela funciona muito bem nos livros, funciona muito bem nas resoluções, funciona bem nas normas, mas não se vê presente nos estádios, nos bares e principalmente nas empresas, é onde as pessoas, de algum modo, as pessoas com deficiência, como qualquer outra pessoa, vai trabalhar. Então, esse era um assunto que nos interessava muito. Isso foi possível em razão, inicialmente, de um descumprimento por parte do Banco do Brasil de um termo de ajustamento de conduta, que era um termo de acessibilidade geral em relação ao acesso aos terminais de bancos. E esse não cumprimento significou uma repactuação, e aqui eu quero elogiar o Banco do Brasil e toda a sua equipe por ter feito não só essa sua autocrítica, mas depois de ter permitido, na repactuação, que a gente tivesse uma verba destinada exclusivamente a fazer esse evento. E ele era importantíssimo que a gente tivesse esse aporte. Então, eu queria, ao mesmo tempo em que eu elogio o termo de ajustamento de conduta como instrumento extrajudicial de grande importância, dizer que...